não, tu tiraste. Não tem? Não. Eu tenho. Eu não vejo. Eu também não vejo. Não está. Não está com o pack. Está. Eu estou a ver como é que pega então. Eu não vejo. Não dei não, sabes?
possuir. Isto é o quê? É uma great sword. Olha, o Pereira vem de pódio para o caralho. Aquilo good. Coitado, eu estou a pensar que não recebeu nada. Mas isso foi o que eu disse para o caralho. Tem aquela pessoa que o Green Guardian também pode ir para o caralho. Olha, eu tenho de ir buscar mais comida. Tenho... Olha, ele vai para o caralho também. Eu já fiz isto milhentas vezes. E vou mandar um não ter um mini Guardian que não seja do Val Guardian. Meu Deus, nunca me acontece. Olha, já sei que ninguém é logo. Então, olha, guarda com 40 magnetais. Guarda com 40 magnetais. What are these towns? Acho que não estava a gravar. Yeah, não estava a gravar. Sorry. Eu tava.